E aí, gurizada, beleza? A gente tá aqui com 208 1.2 3 cilindros do Rodrigo. Obrigado aí, Rodrigo, pela confiança. Ele trouxe aí para fazer a troca da correia dentada. Tá com 82 mil quilômetros no odômetro. É a correia banhada a óleo. Não sei exatamente por que a Peugeot fez a correia com prazo tão curto, né? Não é comum estourar essa correia, talvez porque o pessoal cuida, né? Mas é uma correia que é meio chatinho de chegar nela, tem que tirar as bobinas, tirar o coletor, que é por trás, a tampa, e baixar o motor aqui um pouco, né, para ter acesso. Na sequência a gente mostra. O Rodrigo pediu para dar uma olhada no carro, né? Então a gente já deu uma olhadinha aqui. Fluido de freio, né? Visualmente já está bem feio aqui. Se a gente testar com a caneta, ó, acendeu o LED vermelho, realmente está bem contaminado. E o que ele reclamou aqui de barulho de rolamento, até ele disse que parecia ser o traseiro esquerdo, né? E realmente, ó, tá fazendo barulho. É bem comum no C13 208 o rolamento durar pouco, digamos assim, né? Mas é os dois lados, ó, os dois lados. Não sei se dá pra ouvir na câmera aí, ó, os dois lados estão roncando, né? Tem que trocar os dois rolamentos traseiros. Então é correia, fluido de freio e os dois rolamentos traseiros. Na sequência a gente mostra mais detalhe para vocês. Então tá, pessoal, começando a desmontar aqui o 208, né? Detalhe aqui o registro, ó. Aqui ele tem um módulozinho de controle de tensão da bateria, ó. Em algum momento trocaram o filtro de ar. O ideal é tirar essa caixa fora, troca o filtro de ar fora. Eu acho mais fácil, porque acessar os parafusos de trás aqui é meio chato, né? Na hora de montar, prensar o chicote aqui, né? Pelo jeito não danificou, né? Mas poderia ter danificado, poderia dar um prejuízo maior. Mas é uma bobagemzinha, ó. Pode dar um baita prejuízo. Então tá, pessoal, aqui falta bem pouco para tirar a correia. Só mostrar mais os detalhes, ó. Tem a ferramenta que trava os comandos. É quando fica aqui o logotipo da Citroën Peugeot para cima. Aqui fica plano aqui, ó, onde encaixa. No virabrequim tem um pino que encaixa no virabrequim. Agora eu posso soltar a correia, porque a polia do virabrequim é louca, não tem chaveta, tem que tomar cuidado. Aqui a correia, ó, já tá bem craqueladinha em cima, ó. Não sei se dá pra ver aqui, cheia de trinquinha, né? Tem uma janela por trás aqui. Deixa eu botar tem uma janela ali para trocar o tensor, tudo, o rolete, ó. Essa polia aqui sai depois. Vai trancar na correia. Depois eu tiro ela aqui. Tirar o tensor, rolete. Aqui a gente já está desmontando os rolamentos traseiros para trocar. Aqui tem que fazer aqui, né? Tem que pegar uma Dremel, ó, abrir uma cavinha e sacar, esperando os rolamentos novos chegar. Tá, então, pessoal, ó, já foi instalada a correia nova, tensor novo, os dois tensores, né, o fixo e o móvel, né, esses aqui são os velhos, tudo instalado já, né, já foi torqueada a polia inferior. Primeiro ajusta o tensor, olha lá o tensor lá tensionado, primeiro ajusta ele, cuida bem se a correia não caiu para trás, que essa correia ela cai para trás, aqui já atrás do rolete. Primeiro tensiona, aperta e depois aperta esse parafuso, porque se apertar antes pode ser que fique um pouquinho fora de ponto. Não precisa soltar as polias de comando, a não ser que alguém tenha mexido e tenha colocado fora do ponto, né? Mas se ninguém mexeu, não precisa soltar as polias de comando. Pode ser que a correia entre um pouquinho mais pesada, né? Mas ela entra bem de boa, a correia é nova. A correia original é fabricada pela Daico também, tá? A gente botou um kit Daico. Caiu no chão aqui a caixinha da Daico. A gente colocou esse aqui, ó. Ops. Esse kit da Daico aqui, ó, que é o mesmo fabricante original. Agora é só soltar as travas, girar o motor para ver se ficou tudo certo. Vou fazer então a sangria do fluido de freio, né? O motor está pronto, montado aqui a parte da correia finalizada. Fazer a sangria, né? Já esvaziamos um pouco, já completamos com o fluido o ATE DOT 4. Vou botar aqui no lugar depois aqui.
Fazer sangria nas 4 rodas. Vamos mostrar numa roda aqui, né? Não tem mistério. Ai, fica meio escondido só o sangrador aqui por trás. Aí a gente deixa aberto aí, tirar uns 100 ml de cada roda, pelo menos. Sangrador aqui atrás, tá? O pessoal não tem problema, o pessoal se apavora que o fluido tá escorrendo ali, né? Só que aqui dentro tá cheio de fluido, né? Então é uma peça que ela é resistente ao fluido. Claro, não pode deixar o fluido ficar com muita umidade, né? Eu acabei não explicando, o fluido de freio ele é contaminado por umidade. O excesso de umidade sim pode acabar detonando pistão, cilindro mestre, modo ABS. Então, por isso que é importante trocar o fluido de freio periodicamente, aí, a cada 2 anos. Ou testar com a caneta ali, se possível, também para garantir que ele está ainda dentro do prazo. Aí mostrar aqui, né? A correia dentada realmente estava bem feia, ó. Faltava pouco, acho, para arrebentar essa correia. Bem ressecada mesmo. Tá, às vezes o pessoal pede para olhar a correia dentada, né? Nesse motor não tem como olhar, né? Tem que tirar a tampa para poder ter acesso, para poder visualizar alguma coisa. Ainda que acho que dá para ver até por cima aqui. Mal dá para ver também. Dá para ver um pouco, mas ainda assim fica meio ruim, né? Mas já vimos correias que não estavam assim e que arrebentaram, né? Então não é parâmetro, tá? Às vezes a correia não tá assim, tá lisinha, tá bonita e arrebenta também. Então a correia dentada é um negócio que a gente não inspeciona aqui na oficina. A gente pede um histórico, se tem dúvida, o ideal é trocar. Fechou então, pessoal. 208 está finalizado, né? Correia nova. Tava por um fio ali, né? Tava bem feia a correia. Até não entrei no detalhe com o Rodrigo, se ele tem o carro desde zero, desde quando, né? Daqui a pouco a quilometragem não é a real, porque como eu falei, né? A gente nunca viu isso aqui. Fluido de freio trocado, rolamentos trocados, é bem crônico do 208 e C3, dá bastante problema de rolamento traseiro. A gente botou o rolamento SNK. E é isso aí, então agora tá revisadinho, pronto por mais um tempo aí então, tá? Deixa eu virar aqui pra mim. Isso aí então, obrigado Rodrigo pela confiança, obrigado por você estar assistindo. Já deixa um gostei no vídeo, se inscreve no canal quando é inscrito, se quiser fazer manutenção conosco, é só entrar em contato por WhatsApp, meu telefone. Se já tiver ideia do que quer fazer, a gente consegue montar um pré-orçamento. Agendamos o dia do seu carro zero, beleza? Feito então, aquele abraço.